Και μου είπε μαζί με τους ανθρώπους του sidewalk. Αλλά σε ρίχνει, λέει, και να δω, και να δω, πολλά είναι τα πράγματα. Μάλλον και σε αυτό το σύμφωνο, το οποίο πέρασε εδώ, το οποίο basicamente traduções de trabalhos nas revistas internacionais sobre esse parágrafo. Beijados, é mais do que isso, mas vocês reconhecem esse aqui, mas é a terceira pessoa mais rica do planeta Terra. Essa é um caipira do interior dos Estados Unidos, que é muito famoso por pérolas de sabedoria. Fica soltado. Não é essa aqui. Se você quer saber se precisa de um corte de cabelo, não tem que perguntar para um barbeiro. Traduzindo para o contexto aqui, se quer saber se o Brasil precisa de mais uma hidrelétrica, não tem que perguntar para a Eletrobras. Tem que ver se alguém que não tem interesse direto nisso. E também tem esse outro aspecto. Esse presidente da Associação Brasileira de Alumínio dizendo que nosso alumínio é verde na sua origem. Por ser proveniente de uma crise energética dentro. Agora acontece que os elétricos não são livres, nem no sentido de não ter gás de efeito estufa, nem no sentido de todas as outras impactos ambientais que são elétricos. Mas essa é a percepção que tem. Agora vou falar sobre algumas hidrelétricas, são como exemplos de diferentes tipos de problemas, ou em ordem. Cronológico, começar com Tucuruí, de 1984, depois Palpina, de 1987, depois vamos para Santo Antônio, de 2011, em Girão, de 2013, no Rio Madeira, depois vamos ver Belo Monte, de dezembro de 2015, de Terceiro Lago. E depois os pontos de Tapajós. Começando com Tucuruí, é um enorme hidrelétrica e também enormes problemas. Né? Alguns vocês podem ver sobre o mapa. Nove pequenos cidadezinhos que foram inundados, foram 23 mil pessoas deslocadas, colocadas nas cidades de assentamento, basicamente jogadas e tem problemas na pior. Daí tem outro. Tive que reconstruir 120 quilômetros da rodovia transamazônica. Inclusive, essa primeira volta por cá foi feita. Mas já estava planejando de construir, não quis fazer de novo. Então, mudou de aqui para cá e cortou um pedaço de uma área indígena. Então, os índios perderam esse pedaço e o acesso ao rio, o principal ponto de alimento, esse pilona, esse espécie do teto do rio. E esse foi convertido em um dos ares de assentamento. Depois, esse mapa é do lado, do norte para cá. Então, os ventos predominantes na Amazônia vão de leste para oeste. Então, nessa direção aqui. Então, no início, o lago fica coberto com macrópicos.
Então esses ventos ficaram empurrando todos os macrófonos para o lado de cá, do lado oeste do lago. Então isso está encostado nessa área de assentamento, e esses macrófonos eram criadores para, para mosquitos, por exemplo, na Amazônia. Tipo de carapanã muito insistente, morre de dia, de noite, etc. Aqui é a área de assentamento ali, mas realmente é uma coisa que você tem que experimentar para entender. Aí tem uma praga, né, que não é todo picado, é uma coisa infernal. Minha pai, inclusive, fez pesquisa sobre isso, ela estava pagando pessoas para sentar, de calção, de cadeira, aí contava os picados. Ela fez mais de 600 picados por hora com essa pesquisa. Essa é a criança que tem muita preocupação com ética na pesquisa. Mas realmente ficou impressionado. Aí os clientes foram picados. Aí os assentados, então, fizeram um acampamento pedindo outra área de assentamento. Esse é o enclave do Lato Norte lá no fundo, os engenheiros fazendo barragem. Ficaram lá durante 2 anos e não conseguiram nada. Então, eles foram aqui o lado de Tutuí, essa área indígena, e eles foram por trás da área indígena aqui com as estradas clandestinas para a extração de imóveis. E fizeram outro assentamento por conta própria. Essas pontinhas pretas representam o desmatamento em 2002. Então isso virou um dos grandes focos de desmatamento na região. Então se tem 3 impactos. Você tira a população aqui, inundando, elas vão desmatar no novo assentamento, daí eles vão para outro desmatamento. Mais de novo, empurrando muito. Aí tinha outras coisas. Tinha muita preocupação antes de fechar a barragem, então o Lato Norte jogou esses panfletos de cópias. Tinha manifestação de rua em Belém, etc. Jogaram lá também, na área de tudo. Sabe que dizendo que não tinha nenhum impacto para a barragem. Aí, um dos pontos, esse ponto 7, é que a floresta não vai acontecer dentro da água, com base nos estudos realizados pelos cientistas do INPA. Chegou-se à conclusão de que a água do reservatório será de boa qualidade, inclusive para a vida dos peixes, até abaixo da barragem. Agora, eu não participei dos estudos ambientais que poderiam participar. Isso é antes do Iarrima, mas tinha um estudo ambiental feito. Mas eu acho que posso garantir que nenhum pesquisador do INPA deu uma aval dessa. O problema é que aqueles que participaram assinaram um contrato, dizendo que não podia divulgar nenhum. Dado nenhuma informação sem permissão escrita do Lato Norte. Então, isso causou um certo desconforto, vamos dizer, do INPA. E depois, em 1990, no Congresso Brasileiro de Criminologia, em Porto Alegre, o Lato Norte proibiu qualquer um de divulgar qualquer dado sobre o INPA. Lato Norte, segundo e lá. Então, eu acho importante lembrar disso, muitos jovens aqui, porque os grandes tirões de emprego, de todos, e fazer errinho, etc. E todos acabam assinando esse tipo de contrato. Então, é bom pensar no seguinte. Agora, depois que feita a barragem, o Lato Norte publicou uma memória técnica, uma sorte, um tipo de história oficial de Tucuruí. Então, foi isso que colocaram. E foram registrados algumas mortes de peixes dentro dessas espécies mais exigentes em termos de oxigênio.
ajusante, as condições eram pouco menos satisfatórias. Eu acho que merece algum tipo de prêmio de redação, mas escrevesse um pouco menos satisfatório. Porque acabou com a pesca no Baixo do Campo. Aqui, o camarão de água doce, que tem de economia, se desimou a produção. E esses desembarques de pesca também acabaram. A frota de pesca em Camitar, principal na cidade abaixo de Porto Rico, acabou. Inclusive com os políticos de lá que montaram sempre a turina na fileira aqui em Berlim, ainda bem que não, não serve muito. Agora, aqui um tese doutorado do CEA sobre dados de pesca no rio Tocantins. E mostra, com dados até para o S26, que nunca recuperou a produção de peixe que tinha antes de Tucuruí. Com toda a produção de peixe dentro do lago, nunca igualou o que foi perdido no rio natural. Então, não importa. Não é só uma coisa inicial. Agora tem todos os outros problemas. Mas depois, o pessoal não recebeu nenhum. Organizações, tem 12 mil famílias se vivendo na base de uma farinha, volta do lago, enquanto a energia vai para fazer alumínio e barca areia na ponta do Rio Amazonas. Aqui, por exemplo, são os dados do uso da energia no estado do Pará em 86. A Albright, que é a grande fábrica de alumínio e barca areia, usa 49,5%. E toda a eletricidade no estado do Pará, mais que Belém, Santorini, todo mundo. A Vila do Equarário, isso aí, é um mato de 5 mil pessoas, né? Usando metade da energia do estado. Então, tem muitas questões que conversamos primeiro. Fala. Aí tem outro aspecto, que o plano original, pelo menos, é para 24 barragens no Tocantins da Água. Então, você tem uma cadeia de lagos e essas têm muitos impactos. A Marabá, no Rio de Janeiro, vai deslocar 40 mil pessoas consumindo de Berlim. Então, se vai ter isso, você tem vantagens, porque cada gota d'água vai gerar energia em cada barragem, quando der assim, e armazenado na época. Certo. Então, isso dá um estímulo para fazer em cadeia dos lagos. Mas aí vai empurrando os que têm maiores impactos também. E também para ter hidrovia, que é quando vai ter que fazer todos os barracos e não para cá, que não passa. Esse é o problema também em outros lugares. Agora, entre os problemas, eu. A emissão de gases de efeito estufa. Aqui um dos 23 reservatórios do Tucuruí. Essa água está saindo em uma profundidade de 20 metros e hoje seria 24 metros. Então ele desce aqui e tem uma estrutura concreta chamada tubo de esqui que vai jogando água para cima. Aí tem bilhões de cotículos aí. Essa é parte do desenho proposital para entrar mais oxigênio na água e não matar tantos peixes de rio abaixo. Mesmo assim, acabou com o peixe. Mas o outro lado da moeda é de que todo o metano que está desenvolvido nessa água vai ser jogado para o ar instantaneamente. Essa superfície, esses nutrientes. E mesmo o que sai das turbinas, que são mais profundas, onde o teor de metano é maior, e não tem esse turbulência todo, mesmo assim, os gases vão saindo. Então, sob pressão liberada de emissão. Então, aqui no diagrama de barragem de Tucuruí, se trabalha no Nature Climate Change, né? Tem em português aqui o livro. Esses são os teores de metano nas diferentes profundidades na água, medido pelo professor Fundi.
Então, quanto mais profundo, tem mais metano. E a água no lago vai estratificando em camadas por temperatura. Tem um epidemia, uma água superficial que mais morre em contato com a água, tem oxigênio, não tem metano. Depois de 2 a 10 metros vai ter um termofino, um divisor, e tem a água mais fria no fundo do equilíbrio, que não se mistura com água oxigênio. Então, aqui vai acabar o oxigênio igual. Primeiro as folhas aqui vão apodrecendo, vão fazer CO2, e depois não tem mais oxigênio. Então não pode tomar CO2, então acaba com CH4, metano. Então, esse sai pelos vertedouros ou pelos turbinos e dá para calcular quantos bilhões de litros estão saindo, quanto mais água está sendo emitido. Então, esse tem várias maneiras de formar. Ele é o estoque de carbono inicial. Você tem todas as folhas, etc., que vão apodrecer, vão ser transformado em metano, tem o carbono mais largo, mais facilmente transformado no solo. Mas depois desse pico, você tem esse aqui, essa é a zona de depressionamento. Quando a água desce pelo ar, ele deixa um grande lamaçal em volta do lago, pode ver a marca de água nos árvores. Então, vai crescer ervas aí, essa vegetação nova, importante, porque a madeira apodrece muito lentamente. Já tem aqui outros filmes brigando para aproveitar a madeira no fundo, no futuro. Mas o que está em vegetação herbácea, essa vai apodrecer logo, criando gás. Então, quando a água sobe de novo, todo aquele organizado no fundo vai produzir no fundo, se o oxigênio vai se tornando metano. Então, isso eu chamo de um fábrica de metano. Está tirando o carbono do ar, como CO2, que é o fotossíntese, e quando volta para o metano, que tem muito mais impacto sobre o aquecimento global, que é a tonelada de CO2. Vamos ver alguns dos problemas em Balbina. Isso é o 151 de Manaus, no Limor. Só 2% do lago foi desmatado antes de inundar. É um lago mais ou menos do mesmo tamanho que Tucuruí, mas Tucuruí tem 32 vezes mais a capacidade instalada. Então, o dano é enorme comparado com a quantidade de energia que foi gerada. E o lago é uma coisa extraordinária. Esse mato satélite, você vê milhares de baleias aqui, de ilhas. Nós contamos mais de 3 mil ilhas, o dobro que foi feito. É um ar de terreno, mais ou menos plano, então é um lago raso e com qualidade de água péssima. Você vê ali, não parece um mapa de um lago. É mais um corpo de ser humano. Mas é difícil dizer o que é água de preto de terra. Por causa quanto é água de preto de terra. Tiver milhares de baías aí com água parada, produzindo a vegetação. Então ficou assim. Você tem as ilhas, essas árvores verdes são vivas. E essas mais claras são árvores mortas com água rasa ao sair do circuito. E vai embora. Você realmente presta atenção. Eu vi 155 km de comprimento lá. Então, lá vem um motor, leva uma hora e voltou da barragem até outro ponto e outra hora voltando. Só você mudou árvores. As árvores são bilhões de árvores. Então, vai embora. Então, esse tema, o índice de gás carbônico, apodrecendo o ar livre dessas árvores,
e muitos outros parques, né? Tem o Parque Mar Indígena, que tem todo o Parque Parque. Agora, a Letra Norte distribuiu de pinho, Manaus, com esse pescado lá, com um papagaio explicando a viagem maravilhosa da luz, e explica assim como o Balbino é maravilhoso. E uma das coisas são as ilhas, né? Dizendo que ele será em inúmeras ilhas com condições de vida para animais registrados. A ideia é de que, enchendo o lago, os bichos iam ser refugiados em ilhas, assim, escapar do povoamento, então os caras diminuindo esse impacto. Naturalmente, está aumentando, porque já tinha populações de animais nessas ilhas, e entram em competição com os que chegam, e depois as populações vão baixar, tem um indivíduo que é menor que tinha na floresta Putinho. Então ele acaba aumentando o impacto sobre os animais. Agora vamos ver outro aspecto, que é o problema de mercúrio, de metanização do mercúrio. Esse famoso, a fotografia do James Smith, a tragédia na Minamata, no Japão. Uma menina de 11 anos recebendo um banco. Eu visitei alguns delas, como disse. Então, aqui o Dallas de Cruir, olhando o mercúrio no cabelo humano, onde tem muito mais do que tem nos sites de garimpagem, que são famosos por ter contaminação de mercúrio. E o que tem nas espécies, Tucunaré, que é a espécie que domina nesses lagos, tem predador, vai concentrando o mercúrio para aumentar, tem mais o dobro do que é considerado um esquilo pela Organização Mundial. Essa é em Tucuruí. Agora, Tucuruí tem também a exploração de ouro. Lá tem a Serra Pelada, fica aqui na bacia hidrográfica. Mas o grosso desse mercúrio não é da garpagem. É mercúrio que está já no solo. Porque os solos na Amazônia têm milhões de anos. Então, cada vez que tem um vulcão em algum lugar do mundo, ele está jogando mercúrio no ar. E esse vai espalhar e cair na chuva no planeta inteiro. Então, isso fica no solo. Só que não faz mal enquanto está lá. Mas na hora de colocar um reservatório em cima, aí você tem um ambiente de oxigênio no fundo do lago, que é um ambiente para criar metilmercúrio, para colocar no grupo CH3 no átomo do mercúrio. Então, é um processo químico muito parecido com a formação de etano, CH4. Acontece em ambiente semi-oxigênio. Então, é essa que é chata. Mesmo que tem centenas de toneladas jogadas lá pelo garimpagem, o importante é ter o reservatório, que só alguns miligramas são para matar o ser humano. Não. Quando ele está na forma metilmercúrio. Então, no lago de Balbina, onde não tem nenhum garimpagem de ouro, se vê que alguns dados, o comprimento de peixes, também, e a concentração de mercúrio. Então, o comprimento de peixe é proporcional à idade do peixe, quanto mais profundo, mais velho. Então, na comunidade vai aumentando a teor de mercúrio, está acumulando no corpo, igual no corpo humano, não tem nenhum mecanismo para eliminar esse organismo. E se vê em 1992, seria esse predatório aqui. Em 97, estava aqui em cima. Então, se tinha um efeito piorando o acúmulo de mercúrio nos peixes. Agora, o que salvou a situação, de certa forma,
And if you combine joy, there are some super incredible people. Aqui nós desembarcamos de Peste, em Lobina. E mesmo que Lobina tenha um lago de 3.000 km quadrados, conseguimos assim, acabar com a população de peixes explorados. Então estava caindo a produção de peixes e em 97 o governo fechou o lago para a pesca comercial. Mas não tem pesca esportiva, mas comercial ficou fechado. Então as pessoas perto do lago, em vez de comer peixe, passaram a comer frango. Que melhorou a situação. E tinha um estudo aqui, muito elegante, do cabelo das pessoas em volta do lar. Pegaram mulheres de uma igreja evangélica, com cabelos muito compridos, e aí cortaram cada centímetro de cabelo para calcular quanto crescer. Aí, na visão de mercúrio no cabelo, dá para ver a tendência. Então, fica aumentando o mercúrio cabelo das mulheres, mas depois que fechou o lago para a pesca comercial, aí fica caindo, está comendo frango. Esse moço falou como realmente peixe para um desses reportes que não tinha aqui. Agora vamos passar para a Barra de Rio Madeira, Santo Antônio, Porto Velho e Girão, a 124 km de Rocinho. Tem mais duas planejadas. Esse Guajamiri, mais conhecido como Cachoeira Ribeirão, que seria binacional entre Bolívia e Brasil, e que já está indo para frente. E outros cachoeiras criando dentro de Bolívia, que tem um barranco brasileiro dentro de Bolívia. Feito, o dinheiro bem nesse, pronto. Pequeiros brasileiros, principalmente para atender os cachoeiros. Então, o conjunto tem muitos impactos. Um é esse aqui, gostando de viabilidade das primeiras duas usinas, mostrando o plano para fazer 4.000 quilômetros de hidrovias na Bolívia. Então, essa ia transportar soja descendo de Madeira para ser exportada. Agora, a norte de Bolívia aqui é a parte de floresta tropical. Então, basicamente, esse norte de Bolívia seria transformado em floresta tropical em campos de soja. Mas que tem muitos impactos ambientais, também gera dinheiro. Mas é colocado como um dos vantagens do barragem. Agora, na hora de fazer a poeira rima, esse não é um impacto. É o vantagem. É bom lembrar também que muitos dos plantadores de soja na Bolívia são brasileiros. Então, é um dos impactos. Outro é esse aqui. Essas são as turbinas, tipo de turbina Google, tipo Lobo de turbina, nas duas barragens. Tinha uma pessoa para dar escala no tomate. Então, essa é colocada como porta quase sem impacto. É diferente do tradicional, como o Tucuruí, onde é vertical de água desse. E nos serviabilidade e outros documentos oficiais, mostraram esse aqui, que é uma fotografia de uma barragem de Danúbio, na Europa, com esse tipo de turbina. Então se vê que é igualzinho, assim, embaixo da barragem, não tem lago, a água simplesmente está passando. Então dá a impressão que quase não tem impacto. Mas não é esse, em Rio Madeira. Se vê o diagrama dessa,
difícil dar esse númerozinho, mas a água tem mais de 50 metros de profundidade. Então, não é tão diferente do que o Rio ou outros lagos tradicionais. Você sabe também a turbina aqui. Então, dá para ter uma ideia com isso aqui. Esse lugar original ia fazer a barragem de Tirão. Depois, no último ano, depois da licitação, foi mudado 9 km para baixo. Mas, esses postes aqui é para medir a profundidade de água do rio. Então, o zero está lá no fundo, esse é na vazante, na época de água baixa. Então, vai subindo aqui com a escala medindo a profundidade e quando chega o ponto mais alto que podia imaginar a água chegar, é 21 metros. Então, é muito menos que 50 metros. Obviamente, a água vai espalhar muito mais longe, principalmente na parte perto da barra. Só que o que foi divulgado para a população era que não ia subir. Era como se fosse na época de cheia, mas a água ia ficar lá durante o ano inteiro. Então, aqui a cidade de Mutum do Paraná, aqui na Lago de Girão, e essa parte verde aqui é onde a água normalmente chega à noite. Tem um ser ali na frente e depois tem a cidade. Então as pessoas pensavam que a água ia parar ali. Então aqui em 2006, pessoas construindo novas construções, ainda ia pensar que tem um grande fundo vendendo para a construção. E foi repetido milhares de vezes aí que não ia subir água, né, do enchente natural. Mas aqui, em 2013, logo antes de intervalo de Girão, aqui o Rio Paraná simplesmente tirar tudo, contrato a besteira da cidade de situação aqui. Então, mudado para outros lugares. E os pescadores perderam toda a assim, o sistema. Eram 2.400 membros de partidos de pesca, e cada um representa uma família de 25 pessoas. Agora tem outras pessoas. Aqui, o lago de Santo Antônio, e o verde com o lago saindo. Agora, no rio natural, esse tem 124 quilômetros de comprimento, com cerca de cachoeiras. Então, a energia está sendo dispersada, cada pedra cachoeira ao longo do rio. Agora, toda aquela energia é concentrada na barragem, que sai ali, só 7 quilômetros do centro da cidade de Porto Velho. Então, está saindo com muito mais velocidade e força do que no rio natural, além de ter um caminho diferente. Então, isso causou uma erosão na orla da cidade, com as 300 casas que foram destruídas, etc. Nada disso foi previsto no Rio. E todo um drama aí. Uma empresa dizendo que não tem nada a ver com a barragem, que é uma coisa natural e tal. Agora tem outro aspecto que é um impacto sobre o impacto dos enchentes. Em 2014, tinha um enorme enchente de madeira. A quantidade de chuva, obviamente, não tem nada a ver com as barragens, mas o impacto que faz tem. Porque está começando a encher um nível mais alto do que o normal, então, obviamente, vai espalhar mais aos lados que cortou a rodovia que liga Acre com o resto do Brasil durante meses, então geraram um ano sobre isso. E também invadiu a cidade de Porto Velho com aquela força maior logo assim. Então, todo o Baixo Madeira ficou assim. Aqui tem uma ideia, essas são castanheiras, é uma árvore de terra-firma, você vê a marca de água, né? De muito maior treinamento. Não estou estudando. Matou muitas árvores dessas que
Um, grande impacto sobre a economia de Estados Unidos. Agora, o Wayne Arima considera essa como a área de impacto direto. Então, a área em volta do barco. Todo o Rio Madeira de baixo nem conta com o impacto. Até incluindo a cidade de Porto Velho. Aí, no caso dos dois lagos, São Antônio e Girão, e depois do outro, o Girão, chega justamente a ter dividido com Bolívia. Então, esses foram os grandes impactos. O problema é o governo insistindo que não tinha tido nenhum impacto na Bolívia. Mas acontece que tem muitos impactos, né? Que é a migração dos peixes, mas também a assim, inundando áreas perto da divisa com o que chamamos de Firmanço Superior, no inglês de Backwater Stretch, que vai formar acima do lago, aumentando o nível do consumo. E tem uma área protegida do meio mesmo, que ficou bacana. Então, o Rio Madeira é um dos rios com mais sedimento. São 24% de todos os sedimentos do Amazonas vêm do Rio Madeira. Essa aqui, a largura é proporcional à quantidade de sedimentos, não à quantidade de água. O Rio Negro, o Rio Norte, está em sedimentos. Mas o Madeira, realmente, é espectacular nesse sentido. Agora, o grupo francês, que está assistindo do livro, publicaram um trabalho sobre o impacto do incêndio de 2014 ali, que mostrou que aumentou 1 metro o nível do rio na divisa com Bolívia por causa da barragem de Girão. Esses são os dados históricos e calculando quantos seria o metro nesse vazão e o que realmente aumentou também. Então, um dos rios dentro da Bolívia. Não aos 50 quilômetros dentro do país, como vem falando lá na Bolívia, mas naquela área perto da divisa, sim. Agora, outro aspecto é na barragem de São Antônio, a representação do próprio empresa de São Antônio, os sedimentos assim, sólidos, chegaram até as turbinas, até a barragem. Não foi o que eu me perdi que ia acontecer. Não, desculpa. Não tem? Então, eles tinham que pagar garanteiros com os drives para tirar os sedimentos para a gente da barragem. Tem muita mais informação nesses. Nesse trabalho sobre polêmica do sedimento. O governo mudou a posição totalmente, e a gente dizendo que esse era um problema, não estava para contornar, e depois dizendo que todo o sedimento ia passar naturalmente pelo rio, sem nenhum problema. Mas não é isso que aconteceu. Então, isso foi tudo que era 2013. Só 1 ano depois que aconteceu, mostramos duas coisas. Tem inundação na Bolívia por causa disso e também atinge o turbino. Agora tem outro aspecto, que é a segurança dos próprios barragens. Esse é o quadro do Estado de Dâmico, né? O mito da Grécia Antiga, de que o Dâmico não era de sangue novo, mas os deuses fizeram ele um rei, mas em troca ele tinha uma espada pendurada em cima da cabeça dele com um único fio do cabelo do pau do cavalo. Então esse é o que vem sendo usado desde então, esse quadro de Deus, 1812, para esse tipo de perigo, como os barragens de Rio Madeira. Recomendo esse aqui, se tiver essa forma, já tem uma coluna na internet, todo segundo terço, aí o texto de divulgação científica, no site da Amazônia Real,
Passou exemplo sobre e tem um sério final do ano passado sobre as barragens do Rio Madeira com os padres de Gama. Então é com ele. Mas aqui você já tem uma ideia. Santo Antônio está aqui, são 7 quilômetros abaixo, tem o centro de Porto Velho, provavelmente a cidade chega aqui a barragem, e tem essa curva do rio ainda que joga água contra a cidade. Então, aqui todas essas pedras, assim, o site do próprio Embrace de Santo Antônio, com a enchente em 2014. E todos esses impactos que aconteceram. Essa é a foto da empresa que mostra as comportas do Verde Grosso, todos abertos no mato. E se vê que não tem muito espaço lá para mais água passar, mas no máximo que se possivelmente saturar, aí você tem que quebrar a própria barragem. Agora, eles tinham que fechar todas as turbinas por causa do diferente nível de água. Então tem que contar com o vertedor para conseguir passar todo o vazão do rio, não depender de água passando pelas turbinas. Agora, a capacidade dos vertedores dos rios barragens são essas que, pelo regulamento brasileiro, pelo regulamento internacional, tem que ser o que é previsto para um enchente que vai acontecer com probabilidade uma vez em cada 10 mil anos. Então, tem 83 mil metros cúbicos por segundo em Santo Antônio. Agora, o que chegou lá, quando foi vazando em Santo Antônio, foi 60 mil. Não tão longe. E aqui a vazão de 2014, esse foi o último grande enchente, esse é o meio de madeira. Mas você vê que chega bastante perto a capacidade máxima. Agora acontece que não tinha toda essa capacidade na hora H, só tinha 70 mil metros cúbicos. Tinha duas barragens, Geraldo e São Paulo. E vamos lembrar que se qualquer barragem acima que Geraldo, por exemplo, vai levar o São Paulo junto. Então, três comportas falharam. Fora de madeira, sempre chegando a eles. Não pagaram, então não tinha todos esses 83 mil metros de capacidade. Também a lama ainda chegou. E no caso de Girão, não tinha terminado de construir todos os comportos que faltavam 3 ainda. Também não tinha toda a capacidade. Então, se tivesse todos os pontos funcionando, se fosse 40% maior enchente do que em 2014, que não era possível, teria que ir para a barra. Agora, do jeito que era só 17% a 18% a mais, e muito perto que realmente aconteceu. E ninguém sabe, falhou 3 comportas em 2014, quatro vezes pode falhar 6, mas ninguém sabe, não dá para contar com todos. Agora, depois do enchente, a Agência Nacional das Águas, a ANA, fez um recálculo das probabilidades e o que é cada 300 anos, um enchente com 2014, caiu para 113 anos. Quer dizer, triplicou o período de ter um enchente desse tamanho. E fizemos um recálculo de quanto seria a cada 10 mil anos. Então, aí desde 2014, os outros dados distortos, e aí calculo quanto seria o enchente de 2014, que é há 10 mil anos, que é 75 mil, porque baixou de boa. Agora, não tem dados de enchentes maiores, mas acontece que em 2014 foi descoberto que tinha enorme enchente há 2.700 anos atrás no Amazonas, que deixam mais de 200 vezes a quantidade de sedimento que um enchente normal. Então, isso teria varrido todos os barragens.
Então, aí vem o pico de sedimentos a 2.700 anos. Então, isso é muito menos que 10 mil anos. Então, a gente tem, mesmo com 5 mudanças climáticas, se tem uma coisa que ultrapassa isso. Agora, com mudanças climáticas, isso vai piorando. Tem várias melhorias na modelagem dos últimos anos da parte de eventos extremos. Recomendo esse trabalho na revista Climate Change no ano passado. E o novíssimo modelo brasileiro de mudanças climáticas, que custou 23 milhões de reais, mostra isso. Aqui na área de São Paulo se tem muito mais secas, a proteção aqui. Mas também, na parte de extremos de chuva, se mostra, também tem aqui nessa área, mas olha aqui, já estou justamente onde estão as barragens de madeira, um pouco lá por aí, e todos os solteiros grandes, de onde vem a água de madeira, vai ver esses grandes eventos de chuva. Agora, foi feita uma audiência pública na Assembleia Legislativa em Porto Velho, foi convidado lá, e o Santo Antônio, preso, barragem foi convidado também, mas eles recusaram a vir. E a explicação foi isso, que crescimento global e problemas de eventos extremos ainda não foi cientificamente comprovado. A barragem está estruturada para suportar. E essa é só uma hipótese. E teoria é que essa companhia está ganhando crédito de carbono, um suposto assim, ligação do efeito estufa. E aí eu vim para entender que estufa no mundo. Agora, o licenciamento tinha toda uma série de problemas. E o corpo técnico de Ivana estava contra. Aqui parece ser a conclusão importante, recomenda-se a não emissão do licenciamento. Mas foi aprovado de qualquer forma, simplesmente trocando o chefe do setor de licenciamento, e depois o setor foi promovido para ser presidente do banco, montou e aprovou a questão de licença de espaço. Então, é um problema grave, né? E depois foi repetido até o monte outros países. Recomendo esses trabalhos sobre os problemas do EFIM e dos impactos do Sahara lá, os dois têm versões naquele livro. Agora vamos passar para o Belo Monte e os outros barragens de Belo. Uma coisa dá para ver pela situação de Altamira. Eu morei 2 anos a 50 quilômetros, e isso é muito bem. E se vê na Rio Xingu, na época de água cheia, a água está praticamente invadindo a cidade, assim, mesmo com o rio natural. Então, com o aumento do rio com o Belo Monte, isso acaba com mais ou menos 1/4 da cidade de Altamira. Então, esse é um enorme problema social, porque tinha 90 mil pessoas que chegaram para a construção de barragem, e pessoas associadas, e também tem que ter novo morador para a cidade. Até a própria prefeita da cidade que deu para adiar a obra, coisa absolutamente incrível, considerando quantos milhões e milhões de reais a prefeitura estava ganhando do aí, agora, esses foram destruídos, essa parte da cidade, que foi muito pouco divulgado na imprensa brasileira. E as pessoas foram colocadas nessas novas casas, longe da cidade e também longe do rio. Agora, tem outros impactos. Uma é sobre a população na área que grande foi inundada pelo lago, tinha toda a população de ribeirinhos. Eu
aqui o vereador entrar uma observação nesse caso sobre a agricultura e pesca dessas pessoas que passaram algum tempo com ele, ele pode pegar as publicações do site. Agora eles foram a se retirar da porta, eu fiz um drama de briga, e colocaram vocês os novos alojamentos longe do Rio. E tem outro impacto diferente de outras barragens, que tem o chamado trecho seco, né? Oficialmente o trecho de dados a reduzir. E ele sempre na volta grande de um Xingu, onde tem toda uma população de ribeirinhos e também duas áreas indígenas. Então essa barra tem menos água. E 80% da água é desviada ao lado aqui e deixa esse trecho aqui, a volta grande, com pouco água. Então, eles perdem a pesca, que é a principal sustento da vida lá, e a alimentação, e atrapalha o transporte do rio também. E não foi considerado uma área de impacto direto. Então, tem menos direitos. Aí o governo insistiu que não tinha impacto sobre as duas áreas indígenas, e o terceiro aqui em cima, no atômico, também afetado. Então, essa que deu mais. É um problema jurídico maior, porque os índios têm mais direitos do que as outras pessoas. Tem direito à consulta, não como consultado. Tanto pela Convenção de 160. Com a pena de legislação brasileira. E tem mais de 20 processos ainda na justiça brasileira contra Belo Monte. Então, esse que é o problema para o sistema democrático aqui. O que ia acontecer se qualquer um desses processos fosse decidido realmente a favor dos índios? Será que o governo ia regravar e vai embora? Claro que não, já gastou. Esses 30 milhões de reais. Então você coloca o judiciário contra o executivo, etc., por onde quebrar o sistema democrático. Então é investido esse dinheiro todo. Já falamos sobre essas suspensões de segurança que foram usadas 12 vezes para logo ir para frente. Agora, tem um impacto sobre os índios muito maior ainda do que as duas áreas nesse trecho seco. Esse plano anterior, além desse do barragem do próprio Belo Monte, tem a barragem de Babacoá, o nome oficial foi mudado para Altamira, mas é mais famoso como Babacoá, 11 quilômetros acima da cidade de Altamira. E essa é uma barragem enorme. Eu dobro o tamanho de bobina do município, mil anos. E quase tudo é área indígena, essas áreas azuis são indígenas. O plano é para ter 6 barragens no rio Xingu, e Iredia, se é a floresta, e o grosso é uma área indígena. Então, nada disso foi considerado o Goiânia Rima, se considera apenas Belo Monte, mas realmente. Pelo menos um deles, esse primeiro, seria necessário para justificar 11 mil megawatts de capacidade na grande caixa de força pública. Então, tem enormes impactos. E você vê a lógica aqui. Tem Belo Monte com pouca água, mas enorme queda para gerar energia. Mas depende dessa água que é armazenada em Babacoá e nos outros barragens para rodar as turbinas durante a época certa. As turbinas são sempre a parte mais cara do Rio Oeste. Né? Então, para deixar meses e meses ocioso, não faz sentido econômico também deixar de transmissão ocioso até. Agora, em 2008, o Conselho Nacional de Política Energética fez uma resolução dizendo que teria apenas uma barragem do Rio Xingu que seria
Belmonte. Nosso problema é que esse conselho que é composto de ministros do governo próprio, já são outras pessoas que não eram lá no precisavam do ex-ministro. Hoje é se subir para 30 negócios, que abre grande brecha para o PCH, porque temos sempre a ex-ministra com sentença que não se vai. Mas na época era 10, então obviamente uma obra com 2 mil megawatts, 4 mil megawatts, precisava da ex-ministra. E ela, por norte, estava preparando o edital e tudo mais, inclusive o chefe do setor ambiental do DAP, que é o exército de postgraduação do MITRA, deu uma palestra em Porto Catuí aqui, foi 3 semanas antes disso, eu estava lá, explicando que estava preparando o EMI. E depois ele fez o Fernando, que é o presidente, né, ele simplesmente pegou o avião, foi para Pará e liberou o dinheiro para fazer o simples e a rima nacional. E a justificativa é de que não ia aumentar o nível de água acima de 70 metros para o nível que estava. Então não ia ter nenhum impacto e então não precisava dele. Agora, mesmo assim, aumentar o nível, tem um impacto sim. Porque você passa mais água pelas turbinas, tem menos oxigênio, você tem mais variação de animais no ar, todas essas coisas. Mas, depois, em 2002, quando precisava da água, simplesmente aumentou a 4 metros. Sim, não. Como se fosse a coisa mais normal do mundo. Então, esse foi quando, desde o início, quando eu escrevi sobre o Rio já era quando. A mesma coisa em Balbina. Inclusive, eu consegui documentos dentro da obra com os engenheiros, quando estava enchendo, mostrando que o plano era mesmo de encher de leve, não de parar com isso. Então, no caso de Belmonte, quando saiu essa decisão em 2008, essa foi a reação do diretor-presidente do INEP. Então, foi essencialmente política. Tecnicamente, não há razão para não fazer a conta dos últimos itens. Faz parte do jogo democrático que tentar aguardar todos os interessados. É típico caso de dar a lei para ficar com o então, se a cúpula de decisão na área não aceitava essa decisão de não fazer a balacal. E depois se põe o discurso da presidente do meio ambiente de hoje na crise, defendendo reservatórios com hidrelétricos com grandes reservatórios. Quer nada mais que barragens elétricas, cuidado, com grandes reservatórios. Para mim, esse é o todo em nome para o Paraguai. Ela não falou isso. Agora, se vê a lógica aqui, essa é o ideograma de Xingu, não é opinião de ninguém, simplesmente dado quanto a água tem no rio. Então, no ano chuvoso, tem essa quantidade de água em cada mês, no ano normal é assim, e essas pessoas embaixo é quanto passa pelo grande golpe de Xingu. Então, você vê que tem várias vezes aqui, quase sem água, né, no rio. E, desses 3 meses, não tem suficiente para tornar uma turbina sequer dos 20 grandes turbinas que a autorização 11 mil megawatts. Então, é muito difícil de explicar. E outras, obviamente, pouco da capacidade. Agora, tem muito mais dados sobre a parte econômica nesse livro do Fundo de Conservação Estratégica, que é uma cidade deles, que foi pegar alguns patrões. Aí o cálculo deles para a probabilidade de dar lucro em Belmonte, assim, só com Belmonte é essa aqui.
Comunidade Jangada Pimenta. Essa comunidade perdendo. Então, como que o mundo vai investir 30 bilhões de reais de financiado pelo BNDES com empréstimos a 5% ao ano de juros e 30 anos para pagar. Enquanto o governo está autofinanciando, vendendo papéis a 10% de juros e só 3 anos para pagar. Agora, com o Belo Monte, com a Bavacuara, ele melhora, não é maravilhoso, mas melhora bastante a oportunidade de ganhar dinheiro em Belo Monte. Outro aspecto, como foi aprovado, como o Dilma Deira, outro técnico ficou contra a aprovação, o que fez foi de trocar o presidente Ibama, colocar uma pessoa que estava quase para se aposentar, e assinou a licença. E depois, deu uma incrível entrevista na televisão da Austrália. Eu recomendo entre várias pessoas no YouTube, melhor é o completo, sem cortes, sem legenda. Mais chocante. Mas ele estava comparando assim, os índios brasileiros.